Fala pessoal, tudo bem com vocês? Vamos dar sequência nos nossos vídeos aí? Pessoal, Ford Edge tá aí, ó. Nem mexemos nada nele não, falta chegar o óleo aí pra gente começar a mexer. Aqui a gente tem uma Freelander 2. O que a gente vai fazer nela? Esse carro tá com barulho na suspensão, galera. Aquele barulhinho complicado. E esse carro já foi nas oficinas bacanas aí, não vou falar nome. Trocaram coxinha. Foi numa outra oficina aí, trocaram bucha de leque, bucha de barra estabilizadora, pererê, pororô. E o cliente desse carro aí é um carinha meio famosinho aí, né? O cara já é famoso, prestigiando a oficina. Não sei se vocês conhecem, eu acho que todo mundo deve conhecer. Dom e Juan, cantor sertanejo, tem até um programa, né? Dom e Juan. E prestigiou aí, né? Então a gente fica no cagaço para tentar resolver o problema. Bom, como ninguém resolveu, a primeira coisa que a gente viu de errado aqui, a gente até explicou para ele tava aí, né? O que a gente viu de errado aí no carro é porque é o seguinte: o amortecedor não tá com muita ação, ó. Ele para aí, ó. Esse aqui ainda tá menos ruim. Esse daqui tá pior. A gente tirou os dois lados. Esse tá pior. Aí o que acontece? A gente fica num cagaço, né? Porque já gastou quase, se eu não me engano, 4 ou 5 mil reais no carro tentando resolver esse problema. E um par de amortecedor desse, ó, 2 e cacetado. Mas é o que a gente tá vendo de errado, pessoal. A gente tá vendo que o amortecedor não tá com ação legal. E outra, quando a gente puxa ele pra cima, ó, vou acabar de puxar ele aqui, ó, ele começa a descer sozinho. Não sei se vocês vão perceber aí, ó. Não tá dando pra perceber que a haste é brilhante, ó, mas ele tá descendo, ó. Vou até puxar mais pra cima, ó. Não dá pra vocês perceberem, mas ele tá descendo, ele desce sozinho. E o que acontece? A gente vai ver se vai resolver. Já vai buscar os amortecedores, vai trazer os amortecedores aí, daqui a pouco tá chegando. E vamos ver se resolve. Tomara que resolva, né? É um carrinho aí bacana, mas a gente sabe que esse problema é difícil de resolver. A gente já pegou aí uns outros carros com esse problema aí, e foi amortecedor, pegou outros que foi coxinha. Peguei uma Freelander aí e tivemos uma Freelander, não, uma Outlander com esse mesmo barulho. Tivemos que trocar amortecedores e coxins. Só aí que foi resolver o problema. Espero que resolva, né? Pessoal, o Renault Clio aqui que a gente está mexendo nele acabou de desarmar o eletroventilador. Só que eu notei o seguinte: quando ele arma, ele acabou de armar a primeira, mas o ponteiro acabou de baixar aí, ó. Mas ele trabalha mais baixo que isso um pouquinho. Só que quando ele armar a segunda, vocês vão ver, você vai notar que o ponteiro vai subir mais um pouquinho. Tô achando que essa válvula não está funcionando direito. Já armou a baixa. Armou quente. Tá armando, você coloca a mão atrás do ventilador aqui. Como eu já expliquei pra vocês, coloca a mão aqui atrás do ventilador. A gente nota que a ventilação tá vindo quente. Significa que tá tendo uma certa circulação. Só que eu ainda estou com dúvida se essa circulação ainda não tá, como se diz, defasada. Porque tem horas que ele não tá, um carro na marcha lenta, ele não tá conseguindo resfriar só com a ventilação baixa, com a primeira velocidade. Tá tendo que armar a segunda. Aqui agora armou a primeira e parou. Vamos monitorar. Eu até achei que ele ia armar a segunda, por isso que eu até comecei o vídeo. Mas tanto é que dá pra ver lá, ó, começou a subir mais um pouquinho, ó. Começou a subir mais um pouquinho, mas ele sobe mais que isso. Vamos observar um pouquinho aí, que ele tinha subido mais que isso e armou a alta. Tô achando que essa circulação não tá... Aí, ó, armou a baixa de novo. Vou colocar a luva aqui pra vocês verem, ó, armou a baixa. Até então tá normal, mas teve um momento aqui que não ficou normal.
Vamos ver aqui. Ó. Até então tá normal. Tá armada a velocidade 1. Tá na baixa. O defeito tá meio intermitente. Eu até comecei o vídeo achando que eu ia conseguir pegar o defeito. Vamos ver, vamos esperar mais um tiquinho aí pra ver se vai entrar a segunda velocidade. Até então tá na primeira. Tá armada aqui, ó. Não tá dando pra vocês ouvir o barulho, porque a primeira não faz barulho, mas olha a luva. A luva tá soprando bem. E tá soprando quente. Até desarmou aqui, pessoal. Então vou fazer o seguinte, para o vídeo não ficar muito longo, o que acontece? Eu vou esperar ele dar o defeito. Assim que ele der o defeito, eu vou até deixar a câmera aqui perto do carro e eu mostro para vocês. Pessoal, chegou aí, ó, original pra gente aí, ó, Freelander, direto lá da Land Rover. Olha para vocês verem, direto lá da Land. A diferença, galera, é brutal, mas brutal mesmo. Aqui, ó, com a mão esquerda gravando, ó, com a mão esquerda você desce ele, ó, e olha a dificuldade para subir. Olha isso daqui. Aqui o Alisson com as duas mãos, acho que ele não consegue na posição que tá ali, ó. Com as duas mãos, olha aí, o Alisson tá pendurado no negócio, não consegue. Então acho que aqui vai resolver. Beleza? Tomara que resolva, que o pessoal já tá cansado de gastar, gastou quase 4 mil reais com esse carro, se não mais, e não resolveu o barulho. Trocou a suspensão toda e nada. Quem sabe a gente resolve aí. Pessoal, no elevador aí, a gente tem um Renault Clio. O que a gente tá fazendo nesse Renault Clio? Que é o seguinte, ele tá com um grande vazamento de óleo. Não sei se vai dar pra vocês terem a percepção aí. Eu já dei uma limpada bacana aí. Bacana não, né? Porque tá muito feio. Não foi limpei bacana não, mas olha só pra vocês verem, ó. Tá vendo? E aqui que tava muito sujo aqui, eu passei um paninho. E como vocês estão vendo aqui, eu vou dar uma aproximada. Olha aí. Tá sem o retentor. Aqui dentro, ó, vai um retentor aqui, ó, em volta do eixo. Beleza? Esse retentor tava vazando. Então, é esse daqui, ó. O dito cujo. Beleza? Esse é o retentor lateral do câmbio. A gente vai trocar. Esse é o novo. E também esse carro não está acendendo a luz de ré. Certo? Qual que é o esquema para vocês fazer? Você pode tirar o sensor aqui, ó, e vir com o multímetro e testar. No caso aqui, esse velho. Entendeu? Pode vir com o sensor e testar no multímetro. Você está dando continuidade aqui, ó, que ele é um interruptor mesmo, ó. Aqui você fecha e abre o contato, beleza? Quando você engata a ré. Você pode fazer um teste aqui com o multímetro, como também pode ser mais fácil. Você pode soltar o conector aqui e fazer um jump direto. Você faz um jump no fio e olha se a ré vai engatar lá. Se a luz acender, você já condena ele. É mais fácil porque às vezes o acesso dele é difícil, então até você tirar e fazer o negócio, fazer o teste, você conectando e fazendo um jump, desconectando e fazendo um jump, vai ficar show de bola. O Ford Edge aqui, pessoal, a gente não mexeu nele, vai começar a mexer hoje ainda. O que aconteceu? A gente estava esperando chegar o óleo. Aqui, chegou o óleo para ele. Esse aqui foi o cliente que forneceu. Na verdade, esse óleo aqui é um óleo original Renault, né? O Total, na verdade, ele é um óleo que... Não é que a marca é da Renault, ele tem uma parceria com a Renault. Então você encontra muito esse óleo nas autorizadas Renault. Aqui está falando que ele serve para o EcoSport, para todos os carros da Ford, mas a especificação Ford mesmo, o nome, o original da Ford é outro. Mas o cliente comprou isso aqui direto na Autopeças especializada só em Ford. E eles mesmos mandaram esse daqui. Mandaram esse daqui e ele comprou também óleo a mais. Comprou óleo a mais aí, até de outra marca, um óleo hidráulico de outra marca, para a gente poder fazer a limpeza. O correto que eu queria mesmo era fazer a limpeza com o próprio óleo do câmbio, mas como ele viu na internet, eu não recomendo, não sei se é correto fazer isso, fazendo a limpeza com um óleo mais barato, para depois vir com o óleo original. Eu acho que na verdade não vai ficar pior do que já está, né? Se fosse trocar um óleo original, velho,
por um novo, eu até diria que né, seria ruim, mas o caso aqui já está cheio d'água. Então colocar um óleo mais barato, hidráulico, que é para câmbio também, não vai fazer, eu acho que não vai piorar a situação não. Mas aí ele forneceu todos os óleos, tem óleo sobrando aqui pra gente fazer a limpeza e depois vir com óleo novo, original e colocar, beleza? Vocês vão acompanhando aí. O Clio aqui ficou pronto, né? E uma coisa que a gente fez nesse Clio aqui, vou mostrar pra vocês, ele tava com um vazamentinho de água e a gente deu pressão e eu vi que ele tava vazando lá dentro, né? No ar quente. Ali é a entrada, ó, do ar quente, entrada e saída. O que a gente fez? Aí, ó, tem duas abraçadeiras. A gente só pegou as duas mangueiras, colocou o nips, ao invés da água entrar, a água circula e volta para o motor. Porque senão, na verdade, fazer reparo em ar quente, quase ninguém faz isso. Fica inviável, porque não utiliza. Tranquilo? Então só a dica. Embaixo eu não mostrei para vocês que eu tive que dar uma saidinha e o Aston já deixou essa parte pronta. Mas aí tô mostrando para vocês a dica aí. Esse carro, ele vaza próximo, isso aí vai variar de carro para carro, galera. Mas esse daqui, ele vaza do lado do pedal do acelerador ali, ó, que é o radiador interno. Então, é só... Na verdade, é muito fácil de perceber isso aí. Você vai ver que o assoalho do carro vai ficar molhado. Aqui a gente tem um Fox, esse Fox aqui, revisãozinha. O que vai fazer? Vazamento na carcaça da válvula. Não sei se está dando para vocês verem aí, ó. Quer ver? Ó? Vou ligar a luz aqui. Essa saveirinha aqui, galera, a gente vai arrancar a parte de baixo dela, o cárter, porque eu tenho suspeita aí que tem suspeita aqui que os casquilhos está com folga. Faltou lubrificação na parte de baixo. Essa é a minha suspeita, que o carro tá barulhando demais. Aqui, ó, claro lá a marca de aditivo, ó. Tá vendo? Então aqui é padrão, carcaça com cano. Eu já troco, carcaça com cano. Não adianta você trocar uma parte da carcaça, não vai casar a outra, você vai ter dor de cabeça. Aqui a gente vai dar uma limpeza na TBI e filtros, beleza? E vamos montar aqui e passar a ED pra cá pra gente fazer a limpeza na caixa, ver se a gente ressuscita essa bronca aí. Pessoal, a ED aí tá no elevador. Esgotamos aqui, ó, pelo ladrão ali, ó, pelo bujão do cárter da caixa. Saiu essa quantidade na primeira remessa. E olha a cor do óleo. Só o barro, né? Pois é, e o óleo dele, ó, é um óleo vermelhinho, não sei se está dando para vocês verem aí, ó. Vou tentar. Olha para vocês verem. Colocando a tampinha depois. Aqui na tampa dá para vocês verem, ó. Aí, ó. O óleo é vermelhinho. E aqui tá só o barro. Então a gente já colocou uma quantidade ali, funcionou o carro e vamos fazer a lavagem. Vamos ver se vai ressuscitar o câmbio aí, se vai ficar bom. Tranquilo? Galera, estamos esgotando aqui mais uma vez, ó. Olha aí a cor que o óleo fica saindo. Muito sujo, mas muito sujo mesmo. O óleo é translúcido, vermelhinho. Tá só a lama aí. Vamos ver se melhora a situação, porque do jeito que tá, olha pra vocês verem a cor do óleo. Então é isso aí. Galera, aqui temos dois Volkswagen aqui. A saveirinha que eu falei com vocês. Essa saveira a gente vai conferir barulho no motor, mas aqui não escapa não, viu galera? Aqui é folga, deu problema de lubrificação, pelo que eu vi aqui. Ou então uma falta de zelo com o carro. Eu falei isso porque não é o dono atual, o último dono. Aqui a gente tirou a tampa, a gente consegue ver uma sujeira branca, ó. Mas quando a gente tira a vareta de óleo, tem nem como chamar aquilo de óleo não. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui. Não dá nem pra falar que isso é óleo não. Olha pra vocês verem. Deixa eu ver se dá pra focar aqui, ó. Só pra vocês verem que situação que tem esse óleo. Olha pra vocês verem, o óleo tá meio babado, parece que tá misturando água. Olha aí, nem preto o óleo não está. E ele tá com barulho, suspeita da gente, de ser folga nos casquilhos. E tiramos as velas, indícios de que está passando água. Olha pra vocês verem. Sempre quando eu tiro uma vela, que eu vejo que ela tá com essa ferrugem aqui, ó, é batata. Eu já mostrei pra vocês.
Então, correto aqui, a gente vai fazer mais alguns testes, mas é abrir o motor e dar uma geral. Aqui a gente tem outro Volkswagen, aqui é 1.6, olha aí, grande vazamento na carcaça. Então a gente troca ela completa. Já chegou aí pra gente, o cliente forneceu as peças. Olha aí, onde está vazando. Quando é assim, eu já troco completa. Cano mesmo sem estar com problema, porque senão depois ele fica vazando aqui, vazando aqui. Então já toco, é o conjunto, porque ele trabalha em conjunto, beleza? Então troco cano, carcaça completa, com válvula, só utilizo, reutilizo o sensor, beleza? Então vocês vão acompanhando aí. Pessoal, o Fox aí já está funcionando, foi trocada a válvula. Aqui a gente tem uma Renault Master para olhar aí parte de ar-condicionado, mais algumas coisinhas. Tá aqui uma tampinha aqui meia fora dos padrões, né? E conferir parte de correia. O nosso Ford Edge aí, seguinte, já tiramos aqui quase uns 10 litros de óleo, pessoal, fazendo a lavagem. Olha aí, 9 litros, começando a limpar. Tiramos aí 9 litros. Esse óleo não, tá, não sei se vocês estão dando para perceber aí, galera, mas olha a situação que ele tá, ó, de água. Esse óleo é vermelho. E a intenção, quando o óleo fica velho, um exemplo, ele fica escuro. Esse daqui tá dessa cor, assim, por causa da água, beleza? A gente já usou nele aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 litros para fazer a lavagem, né? Aqui tem 9, beleza? Aí eu coloquei mais 2 litros ali, né? Completamos de novo. Estamos deixando ele funcionando aí. De vez em quando eu entro dentro do carro lá, passo todas as marchas dele, né, para ir as solenoides ir ali fazendo a mudança de marcha. E outra coisa que a gente faz aqui, que a gente vai fazer agora, é fazer mais uma remessa, uma troca de óleo. Na verdade nós vamos usar, tem para mais uma troca aqui, só 2. E a partir disso aí, a gente vai ver como é que o óleo vai sair, você vai ter necessidade de mais, beleza? Pessoal, e essa bronca aí, hein? Não é que resolveu mesmo, ficou bom. Acontece o seguinte, galera. Essa aqui foi a última remessa que eu tirei. Olha, já deu uma clareada boa, ó, se vocês olharem lá no fundo, ó. Já deu uma clareada boa, mas mesmo assim ele não tá translúcido. O que aconteceu? Eu dei uma volta, o carro ainda... Pra vocês terem ideia, os testes que eu fiz nele foi o seguinte... Logo no começo, quando esse carro veio pra cá, ele dava uns estalos porque a caixa estava seca, o diferencial, e não subia morro. Tanto é que aí eles resolveram o problema, trouxe pra cá pra gente fazer esse serviço. Aqui, ó, nessa rampa, ele não subia, ficava parado aqui e não subia. Então a gente fez aquela limpeza que vocês acompanhou. Dei uma volta depois que eu achei que já estava suficiente. Dei uma volta, o carro continuou, pegou força, ficou com força, muita força mesmo, saía até cantando pneu. Só que eu notava um zoado na caixa, ele dava um zoado muito estranho e ficava dando tranco, como se tivesse errando a marcha encavalando não, dando tranco na caixa. O que eu fiz? Nós arrumamos mais 3 litros de óleo, deu mais um enxágue e completou o óleo. O carro ficou show de bola. Andei, não deu nada. Pelo menos nessa parte de motor e câmbio, agora parece que o carro está zero. O que a gente aconselha o cliente a fazer agora? Rodar e depois fazer uma outra lavagem, porque isso aí deu uma ressuscitada na caixa. Mas não vai dizer que um câmbio desse não ficou com a vida útil aí, já... Qual que é a palavra correta aí? Condenada, né? Não é essa palavra que eu quis dizer não, mas já afetou a vida útil dele aí, creio eu, né? Mas ficou bom, o carro ficou com força, coloquei ele em subida, subiu bacana, ficou beleza. Agora a gente vai passar para eles. Ainda tá tendo uma mensagem aqui para checar o WD. Essa mensagem já tinha. Porém, não consegui rastrear o carro porque a tomada de diagnose está toda oxidada. O aparelho, nenhum dos aparelhos que eu tenho aí entra no carro. Nem chegar continuidade nela, nem ligar o aparelho, ele não está ligando. Então o que a gente vai passar para ele? Menos mal, funcionou bacana.
Agora ele resolver a parte elétrica e depois que tudo tiver resolvido, rastrear o carro, mas creio eu que vai ficar bacana. Aqui já tá andando, tá filé. Aqui, Renault Master, a gente está olhando o sistema de ar-condicionado. Na verdade, a gente até olhou. Eu já vou mostrar para vocês daqui a pouquinho. Essa Renault Master, galera, isso aqui é na verdade, isso aqui é uma espécie de motorhome, né? Olha aí. Aqui dentro, ó, cozinha, banheiro. Olha, quer dar uma viajada com a Dona Maria? Então vamos entrar aqui dentro que eu vou mostrar para vocês. Aí, ó, fogão, TV, geladeira, ali armário, banheiro. Isso aqui é uma Renault Master, galera. Aqui, tô mostrando pra vocês que o cara é clientaço meu, né? Então posso mostrar. Aqui virou uma cama. Essa cadeira gira, né? Temos aqui um Maxi Clima, igual de caminhão. E o que era o problema desse carro aqui, galera? Não tava atracando o ar condicionado. Bom, descobri o defeito. O defeito, tirei a caixa de fusível. A luz, a animação não tá legal aí não, galera. Mas vou tentar mostrar pra vocês aqui. O que acontece? Eu vi que esse ar era adaptado, então o relé do compressor vai logo aqui embaixo no volante. Tirando ele aí, eu já vi que o fusível estava queimado. Só baixei a capa aí e já deu para perceber que o fusível aqui estava queimado. Dá para ficar em pé no carro aqui, o carro é alto mesmo. O fusível estava queimado. Deixamos ele funcionando e nada, não aconteceu nada. Porém, fusível não queima do nada. Para um fusível queimar, tem que estar alguma coisa acontecendo. Deixamos funcionando bastante tempo, deixamos em observação e vamos explicar para o cliente. Explicar para ele, porque é o seguinte, fusível não queima à toa. Pode ter sido queimado? Pode. Pode que não aconteça mais, sim, mas ele tem que ficar de olho que se queimar, vou indicar ele procurar um eletricista. Até porque, para verificar isso aí direito e ver se tem alguma coisa a ver também, toda essa parte de ligação, que eu não sei se tem alguma coisa a ver com essa parte do carro, beleza? Aparentemente, os fios do relé não estavam esquentando, não estava com aquela parte, quando você olha, que você vê que ele está queimando. Então assim, funcionou tudo bacana. O que a gente vai providenciar agora foi, ele pediu para olhar a parte de correias e essa tampinha aqui do reservatório, que está numa gambiarra aqui. Só está funcionando assim porque é diesel, se fosse gasolina já tinha dado pau. Então pessoal, é isso aí. A saveirinha aqui, galera, sem chance. A gente ia mexer no diagnóstico dela aqui, mas não dá não, galera. O motor tá batendo demais, tá passando água para dentro do cabeçote. Então aqui é explicar ao cliente, se quiser, é uma geral no motor, beleza? O Fox aqui é aquele Fox da parte da revisão. Não deu para acompanhar direitinho para vocês, eu tive que dar uma saída, mas tá resolvida a parte de arrefecimento dele, tranquilo? Galera, no elevador aí tem um Polo Classic. Tá passando por uma manutenção aí. Seguinte, aqui ó, tá meio, parece que tá sujo, mas não tá não, galera. Na verdade isso aqui tava preto de sujeira. A gente deu uma lavada, então o aspecto aqui é de ferrugem, ó. Mas olha, você vê, eu posso passar o dedo, ó. O dedo nem sai sujeira. E aqui a gente já deu uma lixada, olha pra vocês verem. Ficou show de bola. O que foi feito nesse carro? Acabou que não deu pra eu gravar, que eu tava meio na correria. Mas já vou mostrar pra vocês algumas coisas que foram feitas aí no Polo. Deixa eu pegar uma claridade melhor aqui pra eu poder mostrar pra vocês. Aqui foi o seguinte, galera. Tô contra a luz aqui. É isso, aqui vai ser melhor. Aqui nós trocamos as duas homocinéticas, tá até brilhando aqui, ó, a homocinética. Trocamos ali, ó, também a coifa da caixa, as duas coifas da caixa. Trocamos aqui, ó, essa homocinética, essa coifa aqui. Essa coifa vai sem abraçadeira mesmo, beleza, galera? As duas, elas vai na pressão mesmo, trocada. Retiramos o óleo do câmbio, vamos colocar um óleo novo. Aqui foi por questão de tempo mesmo, que se vocês olhassem o óleo, você ia falar, nossa, esse óleo tá novinho. Então vamos colocar óleo do câmbio novo. Aqui chegou, nós vamos trocar a pastilha. Aparentemente, ó, menos de meia vida, mas já deu uma trinca aqui, ó. Já vamos trocar. Óleo de motor. Esse óleo aqui, quase que eu não mostro essa marca aqui, Alvoline, que na verdade
É uma marca que eu gosto muito para usar quando eu vou usar 2050. É difícil até de achar ela com essa especificação aqui, ó, SL. Na maioria das vezes a gente encontra SJ. E o SL, ele tem uma aditivação melhor. E eu gosto muito desse óleo aqui. Beleza, galera? Vamos colocar aí um Alpha X nele também. Vamos colocar um Alpha X. E vamos trocar o coxim do amortecedor também. A gente está usando aqui o Mobezane. Quer coxim top, para não dar problema? Mobezane. Filtro de ar. Vamos colocar lá também filtro de ar condicionado. Aí eu vou mostrar para vocês onde é que vai o filtro de ar condicionado. Nem sei se esse filtro está certo, mas parece que está certo. Filtro de ar condicionado. Filtro de óleo. Aqui a gente vai trocar rotor, tampa do distribuidor e cabos de vela. Isso aqui é só na preventiva, beleza, galera? Só na preventiva, que já tem um bom tempo que não faz a troca, não deu defeito, mas já vão trocar na preventiva. Então a gente vai tirar os amortecedores aí e vocês acompanham. Isso é um Polo Classic novaço. O Polo aí a gente até colocou o amortecedor, as rodas. Se eu não fiz o vídeo não, porque é um negócio mais já está acostumado a ver. Aqui ó, tiramos o óleo, o nível bacana, os 4 litros certinho. E olha que faz tudo na preventiva. Agora olha a cor do filtro da gasolina, olha galera. Olha a cor. Tá preta. Ó. E se você tá pesada? Só pra ele ir pra ver. Muito, tá solto. Tá solto, né? Deixa eu ver. Galera, acontece o pano lá dentro, ele fica sujo, ele tem um pano ali dentro. Nos Honda costuma soltar. Então a gente vai colocar um filtro novo. Aqui é o local onde é que vai, ó. Pra quem tem Polo Classic. Olha aí, o local onde é que vai o novo. A gente vai colocar um aí. Já tem até um aqui já no jeito pra gente colocar. Beleza? Vamos ver se vai mudar alguma coisa aí no carro. Tranquilo, galera? Então, pessoal, é isso aí. Aqui a gente já vai colocar aqui o nosso Alvoline 2050. E vamos colocar o Alpha X aqui na criança, né? Já para ficar tratado. Aqui, ó, um detalhe aqui, mostrar para vocês depois aqui aonde é que vai o filtro de ar condicionado dele. O Alisson já vai vir com um Alpha X. Ele é igual o óleo normal mesmo, galera. Mas veiaco aí se o lacre não tiver rompido, beleza, galera? Deixa cair até a última gota. O bichinho fica protegido. O carro aqui, galera, tá meio sujo aqui, ó. Depois a gente vai dar um trato nele, mas é que o cliente vai viajar com ele. Mas olha só pra você ver. Até, ó, isso é um carro velho. Um carro antigo, né? Não vou falar carro velho, não. Olha aí, ó. Olha o aditivo à cor. Limpinho, translúcido. Você vê muito, isso é um carro 99. Tem gente aí que vem com carro aí 2010 em diante, 2008. Não importa o ano, mas carros muito mais novos. E o arrefecimento não dá desse jeito. Olha, um carro bem mais velho de ano. O arrefecimento translúcido. Vou colocar aí, ó, o aditivo, o óleo. E aqui, galera, vou mostrar pra vocês onde é que é o filtro do ar-condicionado. Ó, solta aqui. Esse daqui vocês podem puxar aqui, ó. No caso, esse daqui não tá com as travas. Não tá com as travas. Só puxar aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo tirar com a mão aqui. Consigo não. Mas o Alisson vai ver se o Alisson consegue. É onde fica o filtro do ar-condicionado. Na verdade, essa aqui sai aquela lá de cima primeiro. Pode tirar isso aí tudo. E galera, tirar essa daqui, que a cada ali vai por cima. Aí tirando ela aqui, ó. Tirar ali. Ali vai a central, ó. Essa central tá até coberta. Vou mostrar pra vocês aí onde vai a central do carro. Olha aí. A central tá coberta pra não cair nada dentro, ó. Olha aí. 2 sacolinhas. Vamos ver se ela molhou. Olha aí. A central fica coberta. Por que acontece, galera? Muitas vezes não. Tá chovendo, a água cai aqui. Mas tem um ladrão. Porém, muitas vezes, você deixa o carro parado debaixo de árvore, aqui em top, a água sobe até em cima e oxida a central. Isso aqui foi a gente que colocou mesmo. Depois vou tampar direitinho, foi só para mostrar para vocês. Fica a dica aí, ó.
E aqui, ó, filtro de ar-condicionado. Também na hora de trocar. Olha aí. Aqui, ó, tirou as travinhas pra cá. Travinha pra cá. Olha aí. Tirou o filtro. Ali dentro tem um motorzinho, né? Que é o ventilador. Se vocês verem. Olha aí, é o ventilador. Meio ruim de foco aí, mas tá bom. E aqui, ó, comparação de um filtro. Nossa, esse aqui tá sujo mesmo, viu, galera? E isso, hein? Ó, por baixo aqui, nem tanto, né? Mas tá certo, ele fez o papel dele. Agora, olha aqui. No, muito sujo. Aqui. Olha a comparação. Zero bala. Novo de novo. Então, é isso aí. Aí aqui, galera, depois vou... O que tem no vídeo mais importante é isso mesmo. Aqui a gente vai trocar tampa do distribuidor. Tá aqui, ó. Tampa do distribuidor. A gente vai trocar o rotor. Vou mostrar aqui pra vocês. Às vezes o pessoal não conhece. Esse aqui é o rotor. E vamos trocar cabos de vela. Tá aqui os cabos de vela. O carro tá funcionando beleza. É só numa preventiva. Tranquilo? Então, é isso aí. Vela tá beleza. Então... A gente vai encerrando o vídeo por aqui, pessoal. No pauleiro ali, o que tinha de mais interessante nele era isso aí. Agora falta só regular os freios. O filtro ali, vocês já viram onde é que é o compartimento. Filtro de ar-condicionado, filtro de combustível. Isso é o resto é mais tranquilo. Mas esses detalhes assim, que às vezes você tem um carrinho igual, quer fazer em casa. Negocinho bacana, autoentusiasta aí. É bom, né? Carro, pra quem gosta de carro, não tem coisa melhor que você dar uma fuçadinha nele, né? Não pode fazer cagada. Beleza? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, joinha básico. Você que não está inscrito no canal, se inscreve no canal e compartilhe nas redes sociais, Facebook, beleza? Valeu!